Léo Dias, ele é o típico homem que as mulheres adoram, algumas em específico, né? Algumas. Algumas. Gostam de ser tratada bem. Ele parece que, pelo jeito, ele trata bem, né? Não? Não! Ele trata, dizem que ele trata bem. Mulher não tem preço. Mulher não tá à venda, não, não, Eduardo. Falando, algumas mulheres gostam de ser tratadas bem. Mas não é isso. Ele não, trata, mas ele fala comprar presente, dar presentes caros. Mas tem um detalhe. Não, mulher que é mulher hoje em dia, não precisa de presente de homem. Pelo amor de Deus. Ela não precisa de homem pra nada. Algumas vamos falar mulheres sério. Mulheres gostam disso. De mas presente? Olha só, mas não tem que gostar, meu. Quem algumas gosta de ficar ganhando presente é a mulher desocupada, que não faz nada da vida. Mas a mulher moderna do dia de hoje trabalha, assim como você, Flávia. Ganha seu dinheiro, trabalha aqui o dia inteiro. E é isso que tem que valer a pena. Sim, agora, mas algumas gostam, eu estou falando. Algumas de vida fácil. É. Agora é o seguinte. Mas, ô, como Léo, ele fala asneira? Léo. Como ele fala, fala, Nelson. Mas fala assim, por exemplo, o Eduardo Costa, além desse sorriso dele, ele é muito... Você percebe que ele é um sedutor. Ele é um sedutor. Ele usa esse charme que ele tem. O cantor conquista já de cara com a voz. Agora, dizem também que ele dá bons presentes. Não, não deu um carro pra ex-namorada. As namoradas. Deu um olha, eu só sei o seguinte. Eu só sei o seguinte. Pra Antônia Fontinelli, ele deu um par de chifres. Um par de chifres. Ah. Mas ela não tava namorando com ele, né, Léo? Não, tô brincando, tô brincando. Ela conhecia muito tô brincando, bem, né? Tô brincando, tô brincando. A peça. Olha, pra ela Antônia, ele não deu nada, não. Eu sei que não deu, porque eu convivo quase que diariamente com a Antônia. Foi difícil, né? Foi bem difícil, porque é muito bem a nós. Lidar com um artista que se acha a estrela do país é muito difícil, né? Porque isso eu ficava questionando com a Antônia, né? Porque ele dava passagem pra ela ir lá, ficar no final de semana na casa dele. Aí eu falei assim, quando é que ele vem aqui na tua casa? Quando é que ele vem aqui conhecer teu filho? Quando é que ele vem aqui conhecer tua rotina? É só vem a nós? Vem ao meu camarim? Não, a vida é uma troca. Mas só que quando as pessoas se acham artistas e importantes demais, acham que não. Ah, é só, é delivery. Aí eu comecei a chamar a Antônia de Antônia Fast Food. Aí ela ficou brava. Agora, ô, Léo. Tá certo, Léo. A mulher tem que se valorizar mesmo. Muitas não percebem o que estão fazendo, né? E não, acabam mas tem um só detalhe também, tá Flávia, que é importante, né? Todos os cantores brasileiros estão bombando, são casados. O Luan Santana tá casado, não vai ser papai. Não tem muita opção, né? Wesley Safadão. Não. O Gustavo Lima. Tiago... O Leonardo. Tiaguinho tá solteiro. Tchau, Tiaguinho tá na praça, Tiaguinho. Tá aprontando. Fala três cantores solteiros famosos. Tiaguinho, Felipe Araújo e... o menino Eduardo Costa. Esses aí, meu amor, ninguém segura, hein? Felipe não tá com a modelo? Amor... Não. Você conhece o Felipe Araújo? Já acabou? Não. Oficialmente tá. Ah, mas Felipe Araújo, entendi. Meu amor. Vamos deixar não a vida pode do... ver um rabo de saia. Vamos botar um pouco, deixar a vida do Eduardo Costa, que vai virar ainda uma minissérie. Não, adoro. Olha só, gente, só uma correção. Eu adoro o Eduardo Costa. Adoro! Pra mim, então, eu que sou imprensa, adoro as asneiras que ele fala. Agora, como um produto, ele só fala besteira.